O ser humano nasce certinho, calibradinho, reguladinho. Ansiedade regulada. O que é ansiedade regulada? É o medo de algo verdadeiramente perigoso ou real. Ou seja, se tu te deparar com um leão na tua frente, tu tem que ter medo, né? Então a ansiedade vai te preparar para tu fugir dessa situação ou enfrentar. Isso é ansiedade boa. Legal, essa é saudável, todos nós temos que ter para ter limite na vida. Senão... Oferecimento Giasse Construtora. Para você o nosso melhor. Giasse Supermercados. Pequenos preços, grandes amigos. E Unesc. Formação e inovação para transformar o mundo. Olha, ele é psicólogo, hein? Psicólogo, e o cara tem um mundo online que ele atende. Fala de ansiedade como ninguém, depressão e muitas outras doenças. Mas o motivo de eu trazer ele para o meu sofá de couro pela segunda vez é que ele foi o primeiro programa de 2019 e encerra 2019 comigo aqui na última semana do Manos. Rui Búrigo, que prazer. Meu amigo, mano, um prazer estar aqui novamente e ver que o programa deu muito certo. Isso que é legal, né? É bacana. Nós fizemos um piloto, né? Fizemos um piloto. Foi. E depois um piloto no ar, né? Fizemos um piloto, depois um valendo de verdade, né? Valendo de verdade. Ficou legal. E tá lá, guardadinho no canal. E tá lá guardadinho, primeiro vídeo, e estamos aqui de novo. É um prazer estar aqui. Então, o que que mudou? O que que mudou pra você na psicologia de março pra cá? De abril, né? De abril pra cá. Olha, mano, o mundo online ele é muito rápido, né? A velocidade é um troço incrível que acontece lá. Então, eu sempre falo que o que acontece no mundo online é infinitamente mais rápido do que acontece aí na rua. Então... aconteceram muitas coisas de lá pra cá. Pô, trabalho pesado, né? Porque muita gente só vê o 1%, né? Que é ver a minha carinha ali no Instagram, no Facebook, dando dicas nos meus canais. Só que o trabalho por trás, ele é imenso, né? Ele é muito... né? Viajei bastante pra me profissionalizar mais, pra entender mais sobre o mundo digital. Deu muita palestra? Dei palestras, dei uma palestra em Brasília. Foi bacana? Foi muito legal. Dei uma palestra em Brasília para 300 pessoas. E, então, assim, eu estou tendo alunos no Brasil inteiro, sabe, a coisa... Tá, quando você chegou aqui em abril, lá no começo, você falava desse projeto. Que ele ia acontecer, que ele estava acontecendo, mas muito tímido ainda, né? Você estava começando, você tinha alguns medos, naturalmente, você tinha muitas dúvidas sobre o projeto. Claro. Esse projeto, para quem não entende, é um psicólogo online, é isso? Um psicólogo online. E hoje ele é verdade. É verdade, não. Quando eu vim aqui, ele já era verdade, né? Porque eu venho estudando desde 2016, né? Eu botei o time em campo em 2017. Mas o pessoal foi me conhecer mesmo em 2018. Então foi um trabalho de bastidor muito forte até eu aparecer na frente da telinha. Agora você está famoso. Começar, não. Você está famoso já agora, virou referência. Famoso não, mas a gente acaba se tornando uma referência, né, na internet. A gente se torna uma autoridade na ansiedade, principalmente, né? Eu não digo nem na psicologia geral, mas na ansiedade, sim, tem muita gente me procurando, né? Meu número de seguidores aumentou muito organicamente, ou seja, sem pagar nada. Veio, né? Então, para mim, esse negócio de pagar... Não rola. Não rola, não funciona. Acho que isso aí é para quem quer status, né? Porque a gente sempre fala, né? Número de seguidores curtido não paga boleto, né? Então, não adianta. Então, tem que ser um negócio verdadeiro. E a coisa está acontecendo e está muito legal. Quando eu vim aqui... Foi em abril? Foi em abril. 4 de abril o primeiro programa. 4 de abril. Eu vim aqui, eu já vendi os meus cursos tal, e ainda atendia muita gente individualmente, né? Hoje eu já não consigo mais atender individualmente. Assim. Acabou isso. Não existe. Eu atendo um cara no Japão, um na Califórnia. Então, brasileiro? Brasileiro que mora há 30 anos no Japão. Eu atendo ele 11h30 da manhã aqui, lá é 11h30 da noite. A gente termina a sessão, eu termino no sábado e ele no domingo. Ele está no futuro, né? Ele está no futuro, né? Vai. E Califórnia, Alemanha. Então, eu abro alguns espaços para as pessoas que eu vejo o caso interessante e eu quero tratar, entendeu? A ansiedade não muda em qualquer lugar do mundo, é tudo igual. Ansioso aqui, ansioso no Japão, é a mesma coisa? A ansiedade, ela não escolhe local, idade, ela não escolhe classe. Ela não escolhe nada, não escolhe sexualidade. Por que que a ansiedade virou moda, Rui? Por que que todo mundo é ansioso, cara, agora? É que, na verdade, a tecnologia fez isso, né? A tecnologia dissemina essa coisa. Quando não tinha esse WhatsApp, essas coisas, a ansiedade sempre existiu, né? Sempre existiu, só que hoje também há muito mais estudos, né, sobre ansiedade. Mas você não era agoniado? Tu não era agoniado? Eu sou o meu avatar. Eu sou o meu avatar. Eu já sofri muito da ansiedade. Inclusive, mano, acho que é um fato que eu não contei aqui, dia 4 de abril, eu tive uma crise de pânico na faculdade de Tubarão. Na faculdade? Quando a gente estudava junto. Mas lá, por quê? Publicidade e propaganda, a crise de pânico ela acontece por um acúmulo de ansiedade. Então, ou seja, uma ansiedade não tratada, ela pode se desenvolver em alguma outra doença, uma depressão, pânico. Você nunca sabe se é a primeira ou a última gota que transborda o copo, é isso? Exatamente. Então, aconteceu isso comigo dentro da sala de aula, e você estava na sala. Só que, claro, obviamente tu não lembra, porque foi uma coisa que aconteceu comigo, e eu saí, fui pra rua e a coisa aconteceu. Mas foi terrível. Então, isso foi reflexo de uma ansiedade não tratada. Então, essa ansiedade que as pessoas falam, é só um friozinho na barriga. Cuidado! Não é só um friozinho na barriga. O friozinho na barriga é a ansiedade num grau leve. A ansiedade, ela acaba com a vida das pessoas. Ela sabota sonhos. Quantas pessoas maravilhosas o mundo deixou de conhecer porque ela é uma pessoa ansiosa. Mas como é que eu sei que eu sou ansioso? Então, a ansiedade, todo mundo me pergunta isso. É uma pergunta muito comum que eu recebo no direct, assim, de pilha. Tem alguma lista? Tem uma lista? Tem. Essa e como se cura a ansiedade? Essas são as duas mais perguntadas. Bem fácil, identificar a ansiedade, mano. Primeira coisa, ela dá muitos sinais, dá muitos sintomas físicos, ela dá muitas reações químicas do teu corpo. Ansiedade é medo exagerado, ansiedade é preocupação exagerada, tá? Ou seja, excesso de preocupações. É a pessoa que é muito presa ao passado, ela não consegue se livrar do passado. Uma pessoa que está sempre preocupada com o futuro. Ela, e se acontecer isso? E se acontecer aquilo? Então, essa pessoa que tem muito... Começa a dar sinais, porque tu começa a ficar uma pessoa muito medrosa. Tu começa a não conquistar mais as tuas coisas. Tu não vai mais atrás dos teus objetivos. Você vai minar todos os teus sonhos. Tu vai minando, e é isso que acontece. Ela vem tomando conta sem tu perceber. Quando tu vê, sabe o que acontece? Tu tá isolado dentro de casa. Porque tu tem medo de te expor. Sem saber. Sem notar, na verdade. Na verdade, tu chega no fundo do poço, aí que tu começa a te dar conta que a coisa tá grave. Então, a ansiedade, o que ela faz? Ela atrapalha a vida. Tu tem que detectar isso, mas... Importante. O diagnóstico tem que ser feito por um profissional. Tu pode achar que tem ansiedade. Mas se tu achar que tem ansiedade, procura um psiquiatra, um psicólogo, um terapeuta, para ele te dar esse diagnóstico preciso, né? Para tu saber se realmente é isso. Mas o que que acontece? A tua vida muda. Mas, Rui, se falou muito no estresse. Eu me lembro, a gente volta há 5 anos, 6, se falava em estresse. Estresse era a palavra do momento, né? Naquela, ninguém mais fala de estresse, cara. Então, essa pergunta é interessante porque existe uma diferença entre estresse e ansiedade. Tem gente que acha que é a mesma coisa. O estresse é algo que te incomoda de fora para dentro, ou seja, do ambiente que tu vive. O ambiente me estressa. Por exemplo, o ambiente de trabalho. Tu trabalha num ambiente muito cheio de pressão, sabe? Então, te causa um estresse, vem de fora para dentro. E tu absorve isso e acaba te prejudicando, né? E tu acaba tendo os sintomas da ansiedade, né? Que são dor de cabeça, taquicardia. Na verdade, o estresse pode me levar a um quadro de ansiedade. Pode, porque a ansiedade é de dentro para fora. A ansiedade é tu que cria. Um chefe, por exemplo, aqueles chefes que te contaminam, isso vai... Vou guardando. Sim. No início, isso vai ser um estresse. Depois, tu pode, com essas informações dele, criar o teu mundo imaginário, porque a ansiedade é isso, é um mundo imaginário. Uma coisa que é irreal. As pessoas falam, Rui... Aliás, muitas pessoas falam, ansiedade não tem cura. É uma grande besteira. Ansiedade tem cura. Por quê? Ansiedade é um mecanismo de defesa. Ok, a gente nasce com ansiedade, certo? Ansiedade boa, que eu chamo. Outros chamam de ansiedade regulada. Porque o ser humano nasce certinho. Calibradinho, reguladinho. Com a ansiedade regulada. O que é a ansiedade regulada? É o medo de algo verdadeiramente perigoso ou real. Ou seja, se tu te deparar com um leão na tua frente... Tu tem que ter medo, né? Então, a ansiedade vai te preparar para tu fugir dessa situação ou enfrentar. Isso é ansiedade boa. Legal, essa é saudável, todos nós temos que ter para ter limite na vida. Senão, pronto, agora, não vai de nada. Assim, ansioso é não querer viajar para a África porque eu posso me deparar com um leão ou não? Não. Aí isso já também é criação. Aí já é alucinação. Não, eu tô falando se o leão estiver na tua frente. Tá, já estou alucinando. Né? Ou então, tipo, vou pular do avião sem paraquedas. O leão só aparece em março, né? Então, assim, é um medo... Receita, ele aparece. Exatamente. Aqui. Esse leão também dá medo, não é? Então, assim, é um medo real. Quando é um medo real, é um assalto. Tu sofre um assalto, tu vai ter um medo real na hora, né? Pessoas que sofrem estupro, por exemplo, é um medo real. Agora, Quando a ansiedade se transforma doentia e patológica, que é a que a gente trata, que tem cura, é quando tu começa a criar coisas. Medo de avião. Ah, eu não entro em avião porque o avião vai cair. Ah, eu não pego estrada porque eu vou capotar e vou morrer. Ah, eu não falo em público, eu travo, eu vou gaguejar. E aí começa, são criações da tua mente para ela te travar. A ansiedade, ela se alimenta disso, de negatividade. Então você vira uma pessoa negativa. Você se torna uma pessoa negativa. Só foca no negativo. Automaticamente as pessoas vão se afastando de ti também. Com toda certeza. É inevitável, né? Ninguém quer ficar perto de gente negativa, né? Energia, né? Isso está contaminando. Exatamente. Então tu acaba repelindo as pessoas, né? E se torna muito ansioso. E não é só isso. O repelir as pessoas é o de menos, né? O problema é o que tu sente, né? E aí tu começa a sentir muitas coisas, né? Começa a te prejudicar muito. E se não tratar, pode cair numa depressão, pode cair numa síndrome do pânico. Pode me levar à morte isso, cara? Tem algum quadro específico? Ah, não. A ansiedade levou ele à morte? A ansiedade não, porque a ansiedade ela vai fazer tu caminhar para um outro problema psicológico. Como, por exemplo, pessoas que tiram a vida, suicidas, né? Pessoas potencialmente suicidas. A pessoa não vai ser potencialmente suicida se ela não for ansiosa. Então, tudo passa pela ansiedade. Entendendo? A pessoa não vai ter síndrome do pânico se ela não for ansiosa. Então, por isso que eu digo, tu não tem que tratar a síndrome do pânico. Tu não tem que tratar a depressão. Tu tem que tratar a ansiedade. Tratar a raiz do problema. Vamos tratar isso na volta, pode ser? Pode ser. Eu tenho o prazer de receber ele, psicólogo, o cara que é especialista em ansiedade, Rui Búrigo. Não fica ansioso que eu já volto, é rapidinho o intervalo. Voltei aqui no uMANOs Talk Show e você já sabe, comigo, Mano Dal Ponte, duas entrevistas sempre inéditas, todas as noites na RTV, canal 1953.1 da sua TV aberta, online no rtv.net.br. Perdeu o programa uMANOs, vai lá no YouTube, uMANOs Talk Show, você vai curtir todos completinhos, inclusive este com especialista em ansiedade, o psicólogo Rui Búrigo. Eu falei para você que eu publiquei hoje algo que me deixou muito preocupado. Quero compartilhar com você, como profissional. Sem pegadinha, né? Como fazer que as pessoas gostem de mim? É uma das dúvidas mais buscadas no Google em 2019. Ansiedade. Isso é maldito, cara. Eu fiquei apavorado quando eu li isso aqui, Rui. Isso é ansiedade, tá? Porque a ansiedade também é falta de amor próprio. É a pessoa que tem necessidade da atenção do outro. É a pessoa que tem necessidade de ser amada. De aceitação, cara. De aceitação, sabe por quê? Porque ela não, no fundo, ela não se aceita e ela se sente inútil, não se acredita e por aí vai. Então, ela precisa da aprovação do outro. Quando acontece isso, isso é ansiedade pura. Quando acontece isso, tu te torna coadjuvante da tua vida. Não é mais tu que comanda a vida. Tu não é mais o artista principal do teu filme da vida. Sabe? Tu não é mais o protagonista. Passou a ser coadjuvante, porque as pessoas dizem o que você tem que fazer. Então, tu deixou de viver a tua vida. Você começa a se importar muito com a opinião alheia? Ansiedade. Isso também é ansiedade? É ansiedade pura. A pessoa que se preocupa muito com o julgamento alheio é uma pessoa ansiosa, porque ela não vive a vida dela dentro do protagonismo, dentro do que ela realmente é. Ela não está vivendo a essência dela. Ela está deixando de ser levada pelos outros. Você tem viajado ao Brasil. Existem características diferentes em cada local do Brasil ou não? No sul as pessoas são mais ansiosas por determinada coisa ou não? Mano, geralmente cidades grandes, daí não importa o estado, a região... Inferno astral. Cidades grandes, a probabilidade da ansiedade se disseminar é muito maior, né? Por causa do estresse que acaba se transformando em ansiedade, a pessoa não consegue lidar com o estresse, acaba desenvolvendo ansiedade. Você tem trânsito, você tem segurança, você tem custo de vida, você tem... São muitas preocupações. Inserção de mercado, quer dizer, o cara começa a viver num... Então, assim, a tecnologia é uma grande responsável pela ansiedade, né? Por quê? É maravilhosa a tecnologia, é maravilhosa, sem dúvida, né? Graças à tecnologia eu consigo expor o meu trabalho, né? Hoje. Só que a tecnologia, quando mal utilizada, ela causa um dano infernal na vida da pessoa. E ansiedade. Por quê? A pessoa entra no tal do Instagram e começa a se comparar com a vida dos outros. E aí, quando tu te compara com a vida dos outros, tu te ferra. Porque... a comparação é sempre injusta para você que está comparando. Por quê? Tu só está vendo o palco da pessoa. Todo mundo é bonito, cheiroso, maravilhoso. Cheiroso não dá para sentir o cheiro, mas... Enfim, todo mundo viaja, todo mundo tem restaurante maravilhoso. Ninguém posta assim, olha eu aqui, ó, negativo no banco. Ninguém, né? Isso ninguém posta. Então a gente só vê o palco. Também ele postou no grupo que ele estava negativo, o pessoal excluiu ele. Ó, não foi aceito. Do grupo. O cara foi verdadeiro, cara. Eu quero velhar com esse grupo, entendeu? Vaza. Então é o seguinte, mano, daí o que acontece? A pessoa acaba comparando aquilo com tudo que ela tem. E o que é o tudo? A gente tem os nossos bastidores, né? A gente tem as nossas coisas ruins por trás, a gente sabe o que... E aí essa comparação, putz, olha aí, ó, o cara já está assim, tem a mesma idade que eu, né? Então essa comparação envenena a mente. Mas para onde isso caminha? Por exemplo, a ansiedade tende a aumentar nos próximos anos ou não? Muito. Muito, cara, vai aumentar? Muito. A ansiedade no Brasil aumentou significativamente. Tem algum dado específico? Ah, aumentou 300%, 500%? Ou seja, começou a se diagnosticar mais? Começou a se diagnosticar muito mais. A Organização da Saúde... Mundial da Saúde, aliás, é mundial, não é só Brasil, mas eu digo Brasil porque o Brasil aumentou demais. Aliás, o índice de suicídio aumentou muito no Brasil. Infelizmente, aqui no Sul a gente sofre muito com isso. Muito. Então, assim, tem crescido muito. Porque as pessoas também estão procurando mais os profissionais. Então, os diagnósticos estão aparecendo. Estão aparecendo. E as pessoas realmente estão muito ansiosas. Mano, eu recebo de 70 a 100 directs por dia. Por dia sobre ansiedade? Por dia, de pessoas desesperadas querendo ajuda. Então é algo assim, é algo... E eu faço de tudo para responder todo mundo. Como é que funciona? Só que eu tenho que dar atenção para meus alunos. Ah, você fica ansioso, né, para responder? O cara acaba criando ansiedade. Mas assim, não, eu respondo tudo no meu tempo, eu não deixo ninguém sem resposta. Mas às vezes demora, né? Porque eu dou prioridade para quem é meu aluno e paciente. Aí depois eu respondo às outras pessoas. Tá, Rui, mandei, beleza. Mandei um direct para você, né? Como é que funciona isso? Rui, estou ansioso, preciso de ti. Né? Como é que funciona esse processo? Mano, tem de tudo. É assim, ó, desde eu vi meu pai matando a minha mãe e eu sofro há 60 anos disso, o que eu faço? Desde, eu tenho ansiedade e eu como demais, eu não aguento mais meu marido, de tudo que tu imagina. Então as pessoas têm problemas, os problemas brotam assim de todas as naturezas. Os problemas são parecidos, Rui, geralmente, das pessoas? Tem muitos problemas parecidos. Mas olha que curioso, eu recebi uma mensagem de uma mulher esses dias, Rui. E tu me conhece, né, mano? Rui, eu vou fazer aniversário e eu queria comprar salgadinhos e docinhos e meu marido não deixa. O que eu faço? O que tu acha que eu respondi, mano? Corre, compra. Na verdade, o que eu fiz? Eu dei um tapa na muleira dela. Falei, minha filha, quem é dona da tua vida? Quem é que... Ah, mas eu sou dependente dele financeiramente. Então, não compra. Se tu depender deles, tu não tens R$1 no bolso, vai fazer o quê? Né? Só que assim, ó, contei essa história porque pra tu ver o nível da carência humana. Ela nem me conhece, tipo, ela, sei lá, se ela era seguidora há muito tempo ou não, mas pra já contar, sabe, intimidade, né? E tem muitas outras intimidades. Ah, mas você é profissional, né, cara? Eu tô falando com profissional. Não, exatamente, mas assim... Você é livre, né, pra falar isso. Ela tá lá na cidade dela, com certeza deve ter um monte de profissionais, ela veio procurar o Rui, olha só a carência humana, né? Ela veio procurar algo digital. Ela nunca me viu, nunca... Mas isso não é uma vantagem? Não, eu acho super vantagem. Não, tem vantagem pra ela, entendeu? Porque às vezes as pessoas não têm medo de olhar no olho do psicólogo. Tem muito. Tem muito, né, cara? Tem muita gente. Sabe o que eu falo? Porque eu fiz tratamento ano passado e recomendo pra quem tá em casa. Muito bom. Porque é maravilhoso. E eu tinha os meus preconceitos, cara. Eu era carregado de preconceitos, entende? Porque eu não ia no profissional. E na hora que você chega na frente do psicólogo, você tem medo do psicólogo. E depois você vê que é o contrário, né, cara? É ali que você pode confiar. É ali que tá a tua... Na verdade, assim, ó, eles agradecem. Rui, tu foi minha salvação. Não fui eu a salvação. Eu fui um intermediador. Eu mostrei o caminho, mostrei as ferramentas, mas se a pessoa não agir, mano... Qualquer problema psicológico, tu vai ter que... Vai ter que querer muito sair dele, sabe? As pessoas estão muito acostumadas a querer mágica, a querer coisa da noite pro dia. Mas então, o tratamento não é assim rápido? Não, de maneira nenhuma. Então assim, ó... Não é um papo ruim de uma hora... Não, e eu, claro, eu falo palavras que eu não tô falando aqui, né? Lá no meu Instagram é meu, né? Então lá eu sento o cacete mesmo, né? As minhas lives, quem vê minha live sabe... Você bota. Eu desço a bota na live, eu xingo. Por quê? Porque eu quero chacoalhar as pessoas. Eu sinto que as pessoas precisam de um empurrão. Porque se tu for muito fofinho com ela, ela vai continuar assim. Então eu falo, quer isso que eu seja fofinho? Vai falar com a tua avó. Vai conversar com a vovó, com a namorada. Aqui eu vou dar pancada. Porque sem pancada, meu amigo, claro, com respeito, né? Eu também não... Você vai ofender, não é ofender as pessoas. Não é ofender, é ser firme. Eu sou muito firme porque funciona. As pessoas gostam da firmeza, elas arregalam o olho e falam, opa, eu tenho que fazer isso. Mas, por exemplo, você tem um tratamento que dura um ano ou não? Não, meu tratamento é um curso, eu tenho um curso online chamado Ansiedade Zero, que eu abro turmas de 2 ou a cada 3 meses. Eu abro 7 dias para as pessoas entrarem e fecho, só abro daqui a 3 meses. Ah, então é assim que funciona. E esse meu curso ele tem 8 módulos. Você sabia que você é responsável pela ansiedade de muitas pessoas. Claro. Quando você faz isso, tem pessoa que perdeu e entra no colapso. Mas é uma estratégia também porque cara entra em colapso. Eu sou uma pessoa, mas sou uma empresa também, né? Então eu tenho minhas estratégias, né? Mas assim, é só eu presa, né? Eu digo. Mas, então assim, o meu curso ele tem 8 módulos. A pessoa tem 2 anos de acesso ao curso. Ela pode ver e rever quantas vezes quiser. Em 2 anos tem 47 aulas. Muita prática. Tá? Só que eu, mano, por incrível que pareça, eu falo para as pessoas que me perguntam, né? Rui, tu acha que a ansiedade zero é para mim? Aí eu falo, tu vai fazer o que eu botei lá dentro? Ah, vou pegar ali uma semaninha, outra. Não, então não compra. Então nem compra. Não compra, porque daí tu vai sair falando que eu sou ruim. Então não compra. A pessoa tem que querer. O segredo, a ferramenta segredo se chama querer. E ela tá aqui dentro e é de graça. Tá, então quem tá em casa e quer, acha onde? Rui Búrigo. Tem 2 letras O no meu Instagram, que é a minha rede social que eu mais utilizo, né? Que eu mais estou próximo da galera. Rui Búrigo com 2 Os. Com 2 Os, porque o meu pai pegou o Rui Búrigo, né? Então, aí eu botei um O a mais. Excluí ele do Instagram? É, porque na verdade ele é o Rui Búrigo, né? Eu sou o Rui Búrigo filho, né? Quando é o filho, complica, né? Então, mas Rui assim, Búrigo. Me acha lá fácil e vai ser um prazer, né, que você me siga lá. E tem muito conteúdo. Eu posto conteúdo todos os dias, vídeos todos os dias. Então tem muito conhecimento. Só posso dizer que eu estava ansioso para te ter aqui novamente. Obrigado, mano. Eu agradeço o convite, gosto muito de vir aqui. Tu sabe que... Ano que vem tem mais, hein? Ano que vem tem mais, pode ser? Pode ser. Combinado uma vez por mês você vir aqui falar de ansiedade? Vai ser melhor ainda. Meio que oficial, assim, a gente cria um programa oficial por mês. Se quiser fazer um quadro de ansiedade, a gente faz. Rui Búrigo, obrigado pela presença, obrigado a você que está comigo todas as noites. Olha, não esqueça de uma coisa, ansiosos ou não, somos todos humanos. Oferecimento Giasse Construtora, para você o nosso melhor. Giasse Supermercados, pequenos preços, grandes amigos. E Unesc, formação e inovação para transformar o mundo.